rapazada, tudo bom com vocês? Gente, como que eu não tô, querido? Eu espero que você esteja também, porque hoje é o dia que a minha lombriga dança lambada na minha barriga. Que é o dia de experimentar as coisas que vocês mandaram pra mim na caixa postal, fubá. E tá cheio de as coisas gostosas aqui que, olha, se eu não tivesse dentro, eu comia com a gengiva. Não queria saber, fubá do céu. Tô louco de lombriguete só pra experimentar as coisas pra vocês verem aqui. Antes de eu começar a experimentar, fubá, se inscreva no canal. Não assista esse vídeo de clandestino, fubá. Se você já assistiu mais de 3 vídeos no canal, você já é um fubá. Você não tem pra onde correr. Então faça seu cadastro que eu quero vocês de nome passado aqui, querido. Quem já tá inscrito, aperta o joinha, fubá, pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Daí ele vai entuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, fubá, experimentar as coisas. Primeiro de tudo, fubá, que nós vamos experimentar esses negocinhos aqui de violeta. E dentro deles tem várias coisinhas, mas nós vamos começar pelo chá. É um chá de violeta. Se for gostoso, né, querida? Se for ruim, vai ser um chá de violenta. Então deixa eu abrir aqui. Nunca sabia que dava pra comer violeta. Imagine. Violeta era o nome de uma mulher. Quando eu morava em Sorocaba, nós morávamos numa casa bem pobrezinha, fubá. E do lado tinha uma casa de gente rica. Quem morava lá não era Violeta. Quem morava lá era a Dona Elizabeth. Mas a Violeta trabalhava lá. Pense numa mulher pra falar mais da vida dos outros. Uma língua comprida, afiada, que só a Violeta tinha. Só que a Violeta era muito boa pra nós, fubá. Porque ela passava a comida pela janela pra nós pegar, porque tinha dia que nós não tinha dinheiro pra comprar à tarde a comida. Então a Violeta passava comida pra nós. Pensa numa mulher boazinha. Mas daí quando nós fomos embora de lá, a Violeta saiu falando pro bairro que nós pedia comida pela janela. Quer dizer, o lobo perde o pelo, mas não perde a mania, né? Ajudou nós, mas fez fofoca do nosso nome. Mas eu tenho que agradecer a Violeta. Ó, gente, veio dois sachêzinhos aqui, ó. Vou colocar um na água pra nós experimentar depois. Enquanto eu vou fazendo o vídeo, vai coarando lá na água. Espera aí. Tem um cheiro de bala, parece, sei lá. Então tem uma água aqui que já tá quente, pelando, mais quente que a piscina do Satanás. Vamos colocar aqui, ó, o nosso chassezinho. E vou deixar aqui, fubá, pra ir preparando enquanto nós vamos experimentando as outras coisas. Veio também, fubá, nessa caixinha, que é isso? Eu acho que é uma geleia de pétala de violeta. Olha lá que bonitinho. Vou dar uma experimentada aqui. Deixa eu abrir. Eu tenho até dó de abrir, fubá do céu. Tá muito bonito demais, mas vamos ter que experimentar. Cheiro não tem, fubá. Olha que belezinha, veio até com a colherinha, fubá. E o papel de limpar a boca parece papel de carta. Vamos ver o sabor dessa geleia. Nossa, é bem consistente, fubá. Parece gel de cabelo, aquele gel do mais duro, pra quem tem cabelo que não para. E vem com as folhas de violeta pro meio aqui, ó, tá vendo? É o sabor do talo da violeta. Gente, que delícia! Deixa eu pegar mais um pouco aqui. Olha, tá vendo aqui? Nossa! Tô com o vão do dente que é só ferpa de flor, mas olha, é uma delícia! Não é tão doce! Ai, que gostoso! Gente, isso aqui eu não vou comer com pão, não. Isso aqui vai ser uma passada assistindo o capítulo da novela, querida. Vai que vai. Na hora que terminar a novela, eu tô com a língua aqui dentro, lembrando o potinho. Vamos experimentar também, fubá, isso aqui? É mel de flor de violetas. São feitos por abelhas europeias finíssimas, que elas não gostam de qualquer flor. Elas não gostam de estar sentando num cravo, numa maria sem vergonha, numa dália, numa flor de jardim da praça da sua casa. Elas gostam de sentar em violeta. Daí elas pegam e fazem o mel só nisso. São abelhas que elas não picam você. Elas contratam advogado e processo. São abelhas que é o barulho delas não é zumbido, é o barulho de música da Mariah Carey. deixa eu tentar aqui, fubá. Ó, o mel bem clarinho. Deixa eu ver o cheiro. Nossa, que cheiro, parece cheiro de perfume. Que esse perfume batizado na macumbeira, querida, que a gente pega pra atrair o homem em 3 dias. Vamos ver o sabor. Ai, que mel gostoso, fubá. Nossa, é um sabor totalmente diferente. Ele é menos doce e mais aguadinho. Ai, que gostoso. Adorei esse mel aqui. Isso aqui pra curar uma dor de garganta, querida, deve ser batata. Ai, que delícia. Super aprovei. Só quero viver de mel de violeta. Lembra aquela música? O mel do seu beijo tem o gosto do amor. Me leva junto com você. Lembra, fubá? Se você lembra dessa música, você já sabe, né, querida? Tá no grupo de risco. Veio também, fubá, uma balinha de violeta. Vamos abrir aqui. Ó, balinha roxa. O amor é uma bala roxa que nasce no coração dos trouxas. Já dizia o versinho, né? Vamos ver. Ai, é dura. É azedinha. Mas não lembra nada que eu já comi. Gente, que bala gostosa. Tem um fundinho, parece sabor de remédio. Sabe aquele remédio de criança? Aquele melhoral infantil? Gente, eu adorava chupar melhoral infantil. Eu chegava perto da mãe e fazia assim, ó. Essa mãe dava melhoral infantil pra mim. Mas se ela não desse, eu pegava escondido, querida. Que eu era desses.
Tem aqui também, fubá, esse é pétalas de violeta cristalizada, querida. Não é pétala seca caída no chão que você pega e chupa, não. É cristalizada. Tá escrito em francês aqui, o meu francês tá fraco, não vou poder saber traduzir pros vocês, mas é isso. Deixa eu abrir aqui. Até o que eles inventam, né? Olha que bonito, fubá. É uma pedrinha mesmo. Parece uma pedra de rim. Mentira. Sabe aqueles minduim cristalizados pra festa junina? Parece isso, só que roxo. Mas vamos ver o sabor. Ah, zóio! Gente, eu tô impossível com vocês. Deu bar no chão minha pedra de violenta aqui? Eu pego de novo, querida? Ai, que estranho! Sabe o que parece? Que caiu a obturação do meu dente. Eu tô com a pedra na boca. Mas é gostoso. Parece quando a gente queima açúcar e depois chupa açúcar queimado. Espera esfriar, lógico, né? Senão gruda na língua. Parece isso, só que menos doce, fubá. Nossa, que interessante. Isso que eu chamo de aproveitar a flor, né? Faz mel, aproveita a pétala, faz geleia. Daqui a pouco tô mandando a terra da violeta pra gente comer. Imagine. Mas adorei, fubá. Tem vitaminas e sais minerais. Vamos experimentar também, fubá, esse daqui que vocês mandaram pra mim, são bananas passadas, né? São bananas que viram uma coisa que elas nunca viram da vida delas, coloca até a mão no peito, assim, você fala pra banana, tá passada? Até a banana tá. Deixa eu ver o cheiro. Nossa senhora, sabe o cheiro do que tem? Quando você passa na frente daquela serralheria, que tá cheio de madeira guardada, que tem aquele cheiro que vem de longe, sabe? Aquele cheiro de madeira. Nossa, é puro aquele cheiro, fubá. Deixa eu tirar um aqui pra você ver. Olha lá, ó. Quando eu mostrei no vídeo que eu recebi, teve um comentário que falou: nossa, parece dedo de moça. Só se for dedo de moça morta em decomposição, né, porque, ó. Gente, resumindo, é banana podre. Hoje mesmo eu joguei 3 dessas lá pro passarinho. Será? Ai, gente, eu tô com medo de comer. Só não tá com mosquitinho de bunda de cachorro em volta, mas o resto é tudo igual. Mas vamos experimentar, fubá, um pedaço dessa banana passada. Ai, meu Deus, essa eu tô com medo. Ai, meu Deus, medo de não gostar. Eu vou morrer. Mas eu vou experimentar, fubá, calma. Pera aí. Tem sabor de doce de banana. Gente, mas como que faz isso? Deixa eu experimentar de novo. Nossa! Ninguém diz. Ele parece, fubá, aquelas balinhas de banana que tem açúcar em volta, só que sem o açúcar. Nossa, eu não vou mais jogar as bananas pretas aqui pro passarinho. Eu vou comer preta do jeito que tiver. Nem que me dê uma curseira depois, imagina. A mãe que contava um versinho pra mim quando eu era criança, eu adorava que a mãe contava. Ela falava assim, vou recitar um verso pra vocês. Lá no alto daquela serra, tem um pé de bananeira. Minha mãe morreu de curso e o meu pai de caganeira. Eu não sei porque a mãe contava isso pra mim quando eu era criança, mas eu adorava que a mãe contasse. Agora, toda vez que eu olho numa serra alta assim, eu lembro da mãe contando o versinho da serra. Nossa, mas eu gostei disso aqui, fubá. Agora eu vou experimentar, fubá, um bolinho de Ana Maria, sabor de churros feito com leite moça. Olha, isso aqui, usaram a foto da Ana Maria Braga quando ela foi fazer o comercial pra menininha da Claybom. Gente, eu sou da época da Ana Maria Puma. Só que quando eu era pequena, eu entendi Ana Maria Pomba. Eu pensava que era. Mas eu tinha vontade de comer o pãozinho, mas é caríssimo, né, fubá? Abri pra vocês verem os churros. Olha lá, o recheio. Eu não aguento comer um churros inteiro, sabia? Eu acho doce demais. Sem falar que esses churros que vendem em festa, assim, a gente vai saber da onde que vem aquele açúcar. É churros rolado por açúcar de outra festa, de outros dicks. Meu Deus do céu. Chega e tá numa situação que nem juntar a formiga junto, que a formiga fala assim, eu? Imagina pegar um açúcar desse. Nessa nem a formiga quer, imagina a gente. Vamos experimentar aqui. Gente, tem sabor de churros? Nunca nesse Brasil. Mas é uma delícia, gente do céu. Nossa, tem um sabor gostoso. Pera aí. Que gostoso. Muito melhor que churros. Não tem sabor de churros. Gente, o vídeo de hoje tá uma delícia. Vamos experimentar essa bolachinha aqui, fubá? Tá escrito Bom Bocado. Será que é Bom Bocado é o doce ou Bom Bocado é a marca? Bom, não sei. Vamos experimentar aqui. Pegar a bolachinha. Tem cheiro de bolacha de nata, mas vamos experimentar, fubá. Que gostoso! Eu acho que a bolachinha é de nata, fubá. Escreveram errado. Mas que delícia! Ai, isso aqui com um golinho de café, querida, vai que vai. Chega a derreter na boca da gente.
Vamos experimentar essa aqui também? Isso aqui é um suspiro sabor de morango. Vocês gostam de suspiro? Então tá. Mentira. Vamos ver, abrir aqui, fubá. Minha mãe, quando era criança, fazia suspiro pra nós, mas não era sabor de morango, era sabor de ovo mesmo, ovo com açúcar. Eu não gostava muito, não. Mas se não comesse, ela xingava. Então tinha que comer à força. Tem até dois moleques barrigudo e cabeludo aqui no pacote. Eu me sentia representado, fubá, porque barrigudo e cabeludo sou eu. Vamos experimentar o sabor, vamos ver. É gostoso! Tem sabor de quisuco, fubá. Quisuco de morango. Tô me sentindo uma formigona daquelas bem saúva, querida. Vamos experimentar esse chazinho agora aqui, fubá? Nossa, mas tá um calor aqui, um calor na sua dor, que se eu beber uma xícara dessa inteirinha, quente, perigoso eu sofrer um desmaio aqui no meio do vídeo. Perigoso até dar um piririco de mim assim, ó. Nossa, que chá perfumado. Ainda bem que é de violeta, né? Se fosse chá daquela planta carnívora que cheira carniça de longe, imagine. Conforme eu fosse levar a boca, eu já gorfava. Ai, credo. Os vizinhos sentiam o cheiro do chá e pensavam que eu tava fazendo buchada aqui dentro de casa. Mas vou sentir o sabor. Nossa, ele não é tão doce não, fubá. Ele lembra chá de erva cidreira, uma coisa assim. Mas é gostoso. É bom pra quê, será? Eu bebo chá, já quero saber bom pra que serve. Se é pra dar uma imunidade, se é pra perder uma barriga. A gente quer saber o benefício. Mas é gostosinho, fubá. Só que eu achei que era mais doce. Pera aí. A sorte que eu gosto de chá assim, mas é gostoso também. Me senti a Rainha Elizabeth 3 horas da tarde tomando um chá com a vizinhança falando mar do povo. Será que a Rainha Elizabeth fala mar do povo, fubá? Deve falar, né? E quem não fala? Esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham ficado com a lombriga rebolando também. Adorei tudo que vocês mandaram, fubá. Agora eu vou comer os restos aqui que sobrou aqui, que sobrou um monte de pedaço de tudo, né? Quero arrasar, querida. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Vocês podem dar uma olhada. Leve esse vídeo pra alguém se inscrever, fubá. Não é possível passar um suador desse daqui e comer doces à força pra vocês. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem. Assistam um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Por mais que esteja juntando formiga na sua cama, quer dizer que você é uma pessoa doce. Tchau, fubá! Até o próximo vídeo!